Olá, boa noite. Você vai ficar sabendo na Voz do Brasil desta terça-feira que no ano passado foi registrado um novo recorde em cadernetas de poupança. Mais de 71 bilhões de reais foram captados. Médicos brasileiros ou com diploma revalidado no Brasil que participam do programa de valorização dos profissionais na atenção básica, o Provab, vão poder migrar para o Mais Médicos. E ainda a partir de agora, quem for tirar carteira de motorista vai ter aulas em simulador de direção. Estas e outras notícias você acompanha na Voz do Brasil, que começa daqui a pouquinho, às sete da noite. Até lá!